Ah, sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula de Direito. Eu sou Ana Clara Valentim e, como de costume, estou aqui para falar com vocês a respeito de teoria da pena. Como a gente já viu na última aula, e a gente vai continuar vendo hoje, estamos tratando das chamadas teorias relativas da pena, aquelas que têm como intenção gerar algum proveito para o futuro, ou para a pessoa do condenado, ou para a sociedade como um todo. Se você tiver alguma dúvida, pode deixar a sua perguntinha, o seu comentário aqui para a gente, que a gente responde na aula subsequente. Aproveita para se inscrever no canal, deixar a sua curtida e ajudar a gente a democratizar conhecimento. Na última aula, a gente estava tratando da teoria de Fierbach, que falava a respeito da pena ser utilizada como uma forma de ameaça, de uma punição, para a intimidação da coletividade, para que ela sopesasse o proveito do crime, ou o prazer do crime, e o desprazer da pena. Aí a gente falou a respeito de como isso funcionaria, que não era necessário só haver uma ameaça, mas também a efetiva aplicação da pena quando o ato criminoso acontecesse. E a gente começou a falar a respeito das críticas que eram feitas dentro dessa chamada teoria relativa de prevenção geral. E aí a gente terminou falando a respeito de que isso era uma teoria que desconsiderava a existência de um abismo social na prática e na sociedade atual, e que esse abismo social era oriundo de um sistema econômico capitalista que fazia com que a luta de classes também influísse na existência da criminalidade e da violência. E dessa forma, o Estado está preso em um ciclo infinito de tentar, através da intimidação cada vez mais severa, através do aumento das penas cominadas aos crimes, extinguir essa criminalidade e violência. E que esse espaço passivo de atuação estatal acabaria por abrir precedentes para a instituição de um Estado de terror, que exigiria uma total obediência aos seus desígnios, e que isso contrariaria de forma massiva a ideia de um Estado democrático de direito, que prima não só pela dignidade da pessoa humana, que vedaria a instrumentalização do homem, do condenado, para intimidar terceiros, mas também que não seria congruente com a ideia de um Estado plural, que primasse a diversidade dos seus integrantes e pelo seu pleno desenvolvimento dentro dessas diferenças. Continuando na ideia das críticas aos problemas apresentados pela teoria de prevenção geral positiva, negativa, prevenção geral negativa, a gente ainda tem outras coisas para ver, que é a ideia da existência da possibilidade da impunidade. Se a pena é uma ameaça, ela só teria um efeito contundente se ela fosse efetivamente aplicada. Significa dizer que sempre que existir a possibilidade de um crime passar impune, seria retirada essa eficácia de intimidação. O que leva a gente falar da chamada cifra oculta. A cifra oculta versa a respeito daquelas ocorrências criminosas que ou não recebem um desfecho ou que não chegam ao conhecimento da autoridade policial e da autoridade judicial para que elas sejam apuradas. Então, aí, além da cifra oculta, a gente tem uma atuação policial deficiente,
a morosidade do sistema judiciário na persecução penal, além de todas as possibilidades legalmente previstas para absolvição. Se a gente juntar tudo isso, a gente não consegue sair de um cenário onde não haja a possibilidade de uma pessoa passar impune, dela não ser responsabilizada. Isso é uma possibilidade concreta de acontecer. Ou seja, é possível, sim, que um delinquente escape à penalidade estipulada para o cometimento de um crime. E, através dessa impunidade, ele não se sentiria coibido pelas chamadas contraformas de impulso que eram desenvolvidas pela teoria preventiva geral negativa. A mesma coisa aconteceria para os demais. A coletividade, ao ver que existe uma possibilidade de alguém que pratique um crime não ser penalizado, também não se sentiria intimidado. Logo, o que a gente pode ver é que não há qualquer vinculação e sequer compatibilidade na finalidade de preventiva negativa com a sua proposta. Mais do que isso, a gente também vai ver uma incompatibilidade com a tal da finalidade de ressocialização. Por quê? Porque a ressocialização, ela se volta à reintegração do condenado ao social no futuro, ou seja, depois do cumprimento de pena, de forma harmônica. Ou seja, o que se pretende através da ressocialização é que o condenado volte para a sociedade, volte à convivência social de forma funcional, sem cometer novos atos nocivos. E a finalidade de prevenção geral negativa, essa finalidade de intimidação falada pelo Feuerbach, não se volta para isso. Na verdade, ela, em tese, se dirige aos delinquentes, aqueles que estão na dúvida se devem ou não enveredar para o caminho, e tem como objetivo a coletividade. É através da apenação do indivíduo que ela pretende aterrizar esses delinquentes potenciais para que eles se abstenham de cometer crimes. Ou seja, só de a gente analisar qual é o objeto da ressocialização e qual é o objeto da prevenção geral negativa, os próprios objetos são colidentes. A ressocialização passa ao largo do objetivo preponderante da finalidade preventiva geral negativa, já que a intimidação que seria exercida no meio da pena, quer seja na pena cominada no tipo penal, quer seja na pena aplicada ao condenado, nada vai contribuir para a emenda ou alteração do modo de viver do condenado. Ele vai ser mero instrumento de docilização, de adestramento, de amoldação do grupo social. Ainda no aspecto geral, ou seja, também destinada à coletividade do corpo social, a gente vai ter a face positiva da prevenção geral, que é aquela finalidade que pretende comunicar à sociedade a validade da norma violada e reforçar a confiança na integridade do ordenamento jurídico que mantém amalgamado o convívio social. Ou seja, parte-se do princípio que são as normas jurídicas que mantêm harmônica o convívio social entre as pessoas. E, através da violação, é necessário que o Estado haja para contrapor essa violação, para continuar o possível esse convívio harmônico. É esse aspecto que a face positiva da teoria preventiva vai ter como
de orientar o comportamento da sociedade de maneira que ela se mantenha coesa, consistindo o direito, consistindo o crime, o delito, num desvio do comportamento esperado. E que, por isso, por ser desviante, deve ser punido, a fim de ser informado à sociedade de que esse comportamento não padrão, esse comportamento reprovável, tem um caráter excepcional. Ou seja, ele não é a regra, ele é uma exceção. Alguns doutrinadores atribuem a finalidade preventiva geral positiva uma concepção mais moderna, cunho de política criminal. E, através disso, a gente pode encontrar uma subdivisão ou duas teorias referentes à finalidade de prevenção geral positiva, que é uma teoria que foi criada pelo Gunter Jacobs e outra pelo Klaus Roxin. Cada uma delas vai receber uma nomenclatura diferente. A teoria de Jacobs é chamada de teoria de prevenção geral positiva fundamentada, e a teoria do Roxin é chamada de teoria de prevenção geral positiva limitadora. Vamos ver cada uma delas de forma separada para a gente ver, primeiro, quais são as características de cada uma delas e por que que elas recebem esse nomezinho e essa diferenciação. Quando a gente fala da teoria de Jacobs, ou seja, da teoria de prevenção geral positiva fundamentadora, a norma penal e, por consequência, a pena estabelecida, não se destinariam à proteção de bens jurídicos. Até porque a norma e a pena não poderiam evitar que um crime fosse cometido e não seriam capazes de reparar o dano causado pela violação que foi cometida pelo agente. Até porque a pena só é imposta após a ocorrência da lesão. E em muitos casos, a gente poderia até falar que essa violação, esse desvio, o crime cometido, não produziria nenhum dano que poderia ser percebido externamente. Então, a gente pode dizer que, para o Jacobs, o direito penal não tem como função a tutela de bens jurídicos, por mais importantes que eles sejam. Vamos esclarecer um pouquinho isso. Qual que é a ideia do Jacobs nesse sentido? Vamos pegar um crime bem conhecido, o crime de homicídio, previsto lá no artigo 121 do Código Penal. Matar alguém. Essa norma existe para orientar o comportamento do ser humano na sociedade. E essa norma tem uma proibição embutida ali. Significa que você não pode sair por aí matando as pessoas. O Jacobs diz que a existência desse tipo penal, dessa proibição, é ineficaz para evitar que alguém cometa um homicídio. Ah, só porque o homicídio é crime, ninguém vai matar ninguém. A gente vê aí que o artigo 121 existe há muitos anos e a gente tem homicídio a torto e a direito acontecendo em vários locais do país. E ele fala que a pena, ela não tem o condão de reparar o dano que foi causado. Então, no caso do homicídio, alguém foi morto. Aquele homicida, aquela pessoa que praticou o crime, vai receber uma pena. Mas o fato dele ser condenado a uma pena privativa de liberdade não vai ressuscitar o morto. Não vai trazer a pessoa de volta para os seus entes queridos. Não vai fazer com que essa pessoa retorne à vida. Ou seja,
mesmo a pena aplicada, ela não tem essa capacidade de reparação. Então, a gente não poderia falar que o direito penal serve para proteger o bem jurídico e para reparar os danos causados. É isso que o Jacobs fala. Ele vai falar que o direito penal tem outra serventia. E é em cima dessa outra serventia que ele elabora a teoria de prevenção geral positiva. Até aqui, tudo bem? Então, vamos lá. Em cima desse pensamento, é que o Jacobs vai desenvolver essa teoria. Ele parte de uma visão de um filósofo chamado Niklas Luhmann, onde o ordenamento jurídico penal ele vai ter como função estabilizar as expectativas existentes nas relações interpessoais. E se o ordenamento, as normas servem para estabilizar, significa que a pena seria necessária para amenizar as frustrações causadas pela violação da norma. Daí a gente pode concluir que a pena, na verdade, ela tem função de comunicar ao corpo social que o comportamento praticado pelo agente criminoso não condiz com aqueles comportamentos estabelecidos pelo ordenamento jurídico como necessários para o convívio harmônico e que, portanto, não será admitido. Agora, vamos trazer isso para um aspecto prático. Lembra que eu usei o exemplo do homicídio, do crime previsto no artigo 121? Vamos trazer ele de volta. A ideia aqui, dentro dessa teoria de microsistemas do Luhmann e da teoria do Jacobs, é o seguinte: a gente tem a norma para direcionar o comportamento das pessoas. Está lá dito que é proibido matar o coleguinha, no artigo 121. E é por isso que as pessoas saem de casa relativamente seguras de que não vão ser mortas. Porque existe uma norma que orienta o comportamento de todo mundo, tá? É por isso que você sai de casa. Porque se você tivesse certeza ou tivesse muito receio de que você seria morto, você ia ficar trancadinho dentro da sua casa. É como se você lidasse com um risco calculado. Quando uma pessoa é morta por um homicida, ou seja, quando esse comportamento não desejado acontece, é necessário que o Estado entre em ação, e aí essa ação é a aplicação da pena, para falar: olha, gente, houve sim um comportamento inadequado. Esse comportamento não é admitido. Por isso, eu vou aplicar a pena. Vocês não precisam ficar frustrados, vocês não precisam ficar inseguros que continua sendo proibido matar o coleguinha. Ou seja, ao mesmo tempo que a norma penal proibitiva, no caso, orienta quais são os comportamentos desejáveis ou permitidos ou adequados no convívio social, a pena comunica que aquele comportamento específico não é tolerado. Então, tanto a norma quanto a aplicação da punição, elas têm função de comunicação para o Jacobs, tá? E dentro dessa ideia de comunicação, a teoria fundamentadora de Jacobs, ela vai se basear num contexto de manutenção do sistema. E esse sistema que ele pretende manter é a sociedade em si. Se você for pensar nas nossas aulas anteriores, vai soar muito parecido ou parece que tem alguma influência daquela teoria hegeliana
de retribuição jurídica que a gente viu lá nas teorias absolutas. E o Jacobs reconhece que sofreu essa influência da teoria do Hegel, mas que ele também se baseia na própria proteção do direito. E aí, não só a gente vai notar uma influência hegeliana, mas também a gente vai ver uma inspiração nos pensamentos de Welsel, que na pretensão da formação da consciência ético-jurídica da sociedade, e uma influência lá do Carrara, que vai se localizar no restabelecimento da ordem que havia sido violada pelo inadimplente da lei, ou seja, por aquele que violou as normas que indicavam qual era o comportamento adequado. Além dessas influências hegeliana, de Welsel, de Carrara, a gente ainda vai encontrar mais um pouquinho de Hegel na teoria de prevenção geral positiva fundamentadora. Por quê? Porque ainda que a teoria de Jacobs tenha essa ideia de gerar um proveito futuro e a teoria de Hegel se baseie na compensação do mal, tanto a teoria absoluta do Hegel quanto a teoria fundamentadora do Jacobs, ao fim e ao cabo, elas vão atuar para a manutenção da ordem jurídica. E elas vão considerar o crime como uma negação da ordem jurídica. Aí você vai falar, pô, Ana, mas se o Hegel já tinha pensado nisso, se o Welsel já tinha pensado nisso, se o Carrara já tinha pensado nisso, o que que o Gunter Jacobs trouxe de novo para a teoria dele ganhar tanto relevo e ser necessário uma aula para a gente falar da teoria fundamentadora dele? A inovação da teoria jacobiana reside no fato de que ela foca no sistema ao invés de se focar no indivíduo destinatário da pena. Para o Jacobs e para a teoria fundamentadora, não importa se o condenado vai ser reeducado, se vai ser purificado, se ele vai ser intimidado, se ele vai ser ressocializado. O Jacobs não está preocupado com o indivíduo que vai receber a pena. Para o Jacobs, na teoria fundamentadora, a pena se torna legítima ou apenas se legitima no fato de que ela opera em favor do fortalecimento do sistema. E, por isso, se destina não só aos delinquentes em potencial, como acontecia lá com a teoria de Feuerbach, que seriam intimidados pela finalidade de prevenção geral negativa, mas a teoria fundamentadora, ela se destina a todos os cidadãos. Ou seja, aqueles que estavam pensando em delinquir e os que não estavam pensando em delinquir. Contudo, dentro da teoria fundamentadora, é óbvio que o Jacobs não afasta totalmente os efeitos intimidadores, mas eles se dariam num caráter secundário. Até porque a teoria de prevenção geral positiva, ela surge para suprir as deficiências apresentadas pelas teorias retributivas que a gente já viu, para sanar os problemas da prevenção geral negativa, que a gente viu que tinham alguns, e que a gente vai ver também, vão ser problemas apresentados pela tal da finalidade ressocializadora, que, apesar de terem vantagens, a gente vai ver mais adiante que não eram infalíveis. Mas, a despeito do Jacobs trazer essa teoria de prevenção geral, positiva, fundamentadora, com a pretensão de solucionar os problemas, a teoria dele não é imune a críticas. E algumas delas a gente vai ver aqui. Dentre essas críticas
formuladas a teoria fundamentadora, a gente tem uma que é muito relevante, que foi feita pelo Eugênio Raul Zaffaroni, que é um estudioso argentino. E ele fala, ele se manifesta no sentido de que essa teoria, que se dedica ao tal do equilíbrio do sistema, ela vai deixar de solucionar conflitos interpessoais. E ela vai deixar de proteger os tais dos bens jurídicos. Ou seja, ela vai se distanciar do indivíduo, do ser humano, e ela vai transformá-lo num microsistema físico-psíquico e permitir que as punições sejam aplicadas mesmo a infrações morais, com a escusa de estabilizar o sistema. A ideia que o Zaffaroni fala é o seguinte: se o ordenamento jurídico ele tem como função a manutenção do corpo social através da reafirmação da validade da norma, que vai estabilizar as expectativas, e vai se tornar necessário punir qualquer coisa que possa gerar desestabilização, que possa gerar uma interferência nesse convívio social. E como a gente não está mais falando de proteção a bem jurídico, qualquer coisa pode ser criminalizada, qualquer coisa pode ser considerado como uma conduta reprovável. Se a ideia aqui é salvaguardar o sistema de convívio social, o homem como indivíduo vai ser esquecido. É exatamente por isso, por essa ideia de que a teoria do Jacobs se direciona e tem como objetivo manter a saúde do sistema, é que ela recebeu a alcunha de ser uma teoria cética. E também despertou o questionamento quanto à possibilidade dessa teoria fundamentadora permitir uma expansão do movimento punitivista em face do aumento dos problemas sociais e dela poder justificar qualquer regime estatal, independente dos seus moldes, quer eles se dirijam para a garantia de direitos fundamentais, quer seja para um sistema totalitarista. Para a gente terminar de falar da teoria fundamentadora do Jacobs, vale dizer que, ao não se propor a salvaguardar bens jurídicos, a teoria fundamentadora não demonstra qualquer preocupação com a proporcionalidade entre o delito cometido e a pena aplicada. Ou seja, a pena vai ter que ser tão intensa, tão severa, quanto for necessário para estabilizar o sistema e manter a confiança da sociedade na vigência do ordenamento jurídico. Ou seja, poderá ocorrer que delitos de menor importância, mas que sejam mais frequentes e que causem maior incômodo à população, sejam apenados de forma severa, enquanto crimes que gerem grandes danos, mas que não causem grande comoção pública, que passem ao largo do cotidiano social ou ocorram esporadicamente, sejam punidos de forma branda, ok? Com isso, a gente encerra a teoria de prevenção geral positiva do Jacobs. Na nossa próxima aula, a gente vai tratar ainda de teorias relativas, mas a gente vai ver a outra forma, que é a teoria do Roxin, chamada de teoria de prevenção geral positiva limitadora. Até a nossa próxima aula. Obrigada por nos acompanhar.